Olá meus amigos, bem-vindos aqui ao canal do Miyankomasa Gameplay. Eu acabei de instalar a versão beta do Gran Turismo Sport. Estou ansioso por experimentar este jogo, amigos. Visto que eu comecei a jogar Project Cars e deixei de jogar Gran Turismo. Eu era um fã incondicional de Gran Turismo, desde o primeiro até ao último que saiu, ao 6. E quando saiu o Project Cars, epá, eu fiquei a gostar tanto daquele jogo que deixei de jogar a Gran Turismo. Mas esta versão do Gran Turismo Sport, eu já ouvi falar tão bem que. E agora é que está disponível a beta, resolvi experimentar. Bom, meus amigos. Para já digo-vos que isto graficamente está mesmo à Gran Turismo, está espetacular. Logo no início da beta eles pedem se nós queremos usar uma televisão em 4K ou em HDR e portanto. Mas essa opção não está disponível, penso eu, para já. Ok? Esta opção às tantas estará só disponível no, na versão total do jogo. Bom, então este vídeo vai servir para tentarmos descobrir aqui um pouco a beta deste jogo, ok? E tentar ver, vamos conduzir um bocadinho, vamos ver como é que isto corre. Bom, eu estou deslumbrado com estas imagens maltas que me aparecem aqui. Isto está mesmo, mesmo muito bonito. Mesmo, mesmo muito bonito. Eu estive a fazer há um bocado uma live, mas por algum motivo há ali uma opção do jogo que nós não podemos mexer, porque senão ele vai abaixo. Deve ser algum problema aqui da beta e portanto eu não vou voltar a fazer isso, porque senão vai-me abaixo e eu não quero. Quero continuar com este vídeo da apresentação aqui do jogo. Muito bonito. Malta, eu estou a adorar aqui estas imagens. Bom, vamos então aqui para o ecrã principal. E portanto, nós temos aqui o menu de opções, arcade, modo campanha, participa numa corrida oficial, centro de marca para comprar carros, criar uma sala, paisagens. Paisagens. Eu ouvi dizer que havia aqui paisagens da minha cidade natal, que é o Porto, em Portugal. Vamos só começar por aqui para ver se realmente isto é verdade ou não. Ora, capta fotos de carros em cenários fantásticos. Muito bem. Então temos Apex, Paris, Japão, Seleção, Arizona. Ei, Portugal! Está aqui Portugal! Imagens de. Olha, aqui está ela! Nem de propósito, malta. Aqui é a minha cidade natal, Porto. Também tem Lisboa, Bairro Alto, Lisboa, Torre de Belém, espetáculo. Epá, aqui com a Ponte de Dom Luís de fundo, brutal. Faro, Centro Histórico, Faro, Lisboa, Aveiro, Cabo São Vicente, Ponta de Sagres, Óbidos. Porto, São Vicente, Centro Histórico do Porto, Bairro Alto e aqui outra vez da Ponte Dom Luís. É meu, brutal. Deixa-me só experimentar. Já agora vamos aqui ver. Ora, colocar carro. É este, é o único que tenho. Pronto, é a modo Gran Turismo. É fazer aqui a. Colocar aqui o carro da melhor forma possível, não é? Dá para mudar, ok. É meu, a sério, brutal. Bom, meus amigos, eu não vou ficar aqui a fazer fotografias, mas já vi que isto vai dar para a gente perder aqui um bocado de tempo a fazer fotografias. Porreiro, porreiro. Ok, escolher o carro e tal, câmara, efeitos.
Pá, isto tem para aqui muita coisa mesmo. Tchiii, filtros, mais filtros, muito bom. Vamos retroceder então. Brutal. Epá, aqui aparece uns menus com factos históricos, não é? Como vocês estão aqui a ver. A malta que quiser aprender um pouco mais sobre a história automóvel. Ora, aqui podes comprar carros, vamos só ver. Visita fabricantes de todo o mundo, compra carros e fica a conhecer as marcas de automóveis, ok? Isto é praticamente a mesma coisa que o Grande Turismo. Deixa-me lá ver. Alemanha. Ah, ok. Ora, Jaguar, Aston Martin, McLaren, BMW. Epá, deixem-me ver se tenho aqui o carro. São as exposições, Vision, Gran Turismo. Depois devemos ter aqui um vídeo da apresentação da marca e o museu com imagens da marca. Oh, aí, não me digas que tenho o M6. Vamos ver. Xiii, epá, um i3, um M4 Coupé. Bom, isto graficamente, meus amigos, pá, o detalhe da pintura e do carro está qualquer coisa. Brutal. Brutal mesmo. Olha, temos aqui um Z4 GT3. Olhem-me só para isto, amigos. Olhem-me só para isto. Meu Deus. Epá, um gajo assim, a malta fica aqui horas só a ver isto. Pff, brutal. Deixa-me lá ver outros. M6 GT3. Eu não me acredito. Eu não me acredito, meus amigos. Eu adoro este carro. Ai, Jesus. Ah. Pá. Até agora estou a adorar isto. Até agora estou a adorar aqui a beta aqui do Gran Turismo Sport. Está qualquer coisa. M-Power Livery. Pff, brutal. Isto está mesmo espetacular, meus amigos. Olhem só o detalhe disto. Isto não é uma televisão. Ou aliás, isto não são imagens em 4K. Porque isto em 4K eu nem quero imaginar. Meu Deus. Eu só espero é que agora dê para personalizar as pinturas e isso tudo, porque era uma coisa que gostava que aparecesse no Gran Turismo. Uma pessoa conseguir personalizar os nossos carros. Pá, isto está qualquer coisa de espetacular. Meu Deus. Bom, como no Project Cars, a minha classe de eleição é a GT3, por isso vou ter aqui muito tempo para jogar com estes carrinhos. Ok. Já vi. Deixa-me só ver qual a continuação de carros. Não, para por aqui. Voltamos para trás. Audi. Deixa lá ver os Audis. Olha, o TT Cup, o Super Sport, o Sport 4. Ih, meu Deus. Malta, isto, a gente perde horas aqui, acreditem. Eu não vou ficar aqui muito tempo. Mas malta, olha o outro GT3. O que é que vocês dizem, meus amigos? Um R8. Hein?
Está qualquer coisa de espetacular. Sinceramente. Olha-me o detalhe disto. Minha Nossa Senhora. Minha Nossa Senhora. Nem é bom pensar. Nem é bom pensar. Aston Martin, já agora, deixa-me ver. Grupo 4. Olhem aí o GT3 do Aston Martin. Ai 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 ai. Está espetacular, malta. Acreditem. Está qualquer coisa de fenomenal. Eu só espero que a jogabilidade esteja tão boa quanto está o jogo graficamente. Brutal. Brutal. Itália, Ferrari. Deixa-me lá ver o Ferrari. E tem, olha, o GT3. Ai, minha Nossa Senhora. Estou maravilhado, meus amigos. Estou maravilhado. Eu não sei se vocês conseguem ver bem, mas isto, a pintura tem um detalhe que é qualquer coisa. A pintura. Temos aqui a banda sonora também muito boa. Poça. Lamborghini. Aqui. Ora, aí temos o Huracan, grupo 3. Ai. Oh, mix. Estou em ecstasy. Fantástico, fantástico. Bom, nem quero imaginar a versão final do jogo com todos os carros disponíveis. Isto vai ser bonito, meus amigos. Fazer corridinhas com estes carros vai ser muito bonito. Bom, eu nem vou ver mais, senão perco aqui já um tempo finitos. Bom. Então, como eu disse, há um bocado eu estava a fazer uma live. Eu tentei aceder aqui às configurações e definições próprias e ele vai abaixo. Portanto, eu não vou usar agora isso, ok? Nós vamos então fazer uma corridinha para ver como é que isto é. Ora, corrida simples, sim, uma corrida simples. Ora, temos aqui algumas pistas, portanto temos todo-terrenos e uma corrida simples em Speedway, Northern Ireland Speedway. Ok, pode ser. De manhã, alvorada, meio-dia, tarde, final de tarde, noite. Vamos pôr isto de noite para ficar para vermos aqui os detalhes das cores e das contraluzes. Vamos ver. Que carro é que vamos escolher? Temos um Mazda. Epá, eles até põem agora aqui as medidas dos carros e tudo. Vejam só. Largura, altura e comprimento. Pff, brutal. Temos o Toyota. Adorava este carro no Gran Turismo 6. Adorava jogar com este carro. Temos o Golf. Um GTI, Alfa Romeo, o 4C. Epá, isto realmente, detalhe não falta aqui. Detalhes não falta. O M4, já vimos há um bocadinho. Olha o Lexus Grupo 4. Muito bom. Muito bom mesmo. Muito bom. Olha, temos o. Epá, um Mercedes GT3. Um AMG. Eu fico louco com esta classe, malta. A classe GT3 para mim
Epá, olhem o detalhe ali do tubo de escape. Tem uns detalhes que estão qualquer coisa de espetacular. Brutal, brutal. Eu acho que vou escolher este. Acho que vou escolher este. E temos o Mitsubishi. Ok. Este é o de Rally. Bom, Rally não é comigo. Vamos escolher o AMG. Seleção da cor. Seleção tipo de transmissão. Manual. Recompensa pela vitória. Recompensa pela vitória. Profissional, intermédia. Bom, eu não vou já para a profissional. Vamos pela intermédia. Vamos já para a intermédia. Bom, uma coisa que este jogo tem, que o portanto, para a malta que joga com o controle, ok? O Gran Turismo sempre teve essa benesse, ou seja, não é necessário andar aqui com settings de controles e não sei o que mais. Portanto, os settings que o controle tem são esses que estão de origem e não há nada de mexer. Claro que pode haver gente que queira modificar por causa do tipo de condução, mas portanto, isso era uma das coisas que eu gostava no Gran Turismo 6. No Project Cars, nós temos que definir os settings do controle e portanto, adequarmos à nossa condução. No Gran Turismo, pelos vistos, continua na mesma e os controles que vêm de origem são aqueles que nós podemos usar e ponto final. Bom, então temos aqui repetição, iniciar, definições do carro, definições de condução, ok, competição duro, tipos de pneus. Epá, eles passam aí com uma brita. Bom, eu vou deixar estar, malta. Eu não vou andar a mexer para já. Controlo de tração. Não, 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 não. Eu não vou mexer em nada. Eu vou só para a pista e ver como é que corre. Olhem as faíscas a sair da traseira do carro. Vocês já viram isso? Ok, vista interior, muito bom. As faíscas estão brutais. Para já está ótimo, malta. Os gráficos estão bestiais. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá ver se ganhamos esta. Em segundo, nada mal. É um oval, mas é preciso de concentrarmos. Ora, bom, deixa-me lá ver a outra vista de fora.
Epá, isso como é que é? Ei! Que malucos, pá! Então estava em primeiro, passei para o último. Boa! Então vamos lá ver as vistas. Já não dá nada a fazer. A maior parte das vezes no Gran Turismo 6 era assim que jogava. Ah, ok. Temos ali o. Não chegamos a ver. Esperem aí. Prémio monetário, milhas, distância conduzida, experiência. Ok. Milhas. Distância conduzida, exercícios diários e a experiência nível 1. Ora, aqui está o meu piloto aí com a bandeirinha portuguesa, Bianco Masa, muito bem. Tabelas de voltas, o gajo mais rápido foi um espanhol. Aqui temos uma telemetria, não é? Aliás, um gráfico das voltas. Vejam lá, eu caí de primeiro, num tiro cá para baixo. Meu Deus, que tombo. Hora fechar. Será que dá para ver a repetição? Vamos ver uma repetiçãozita aqui do... Repetições da Gran Turismo. Que loucura. Oh, meus amigos, acreditem, vale a pena, pelo menos, nem que não seja, se não forem comprar o jogo, pelo menos a versão beta, vale a pena adquirirem. Porque, epá, isto graficamente está muito, muito, muito bonito. Mesmo, mesmo. Meu Deus. Aí as faíscas a sair da traseira dos carros, está qualquer coisa. Bom, eu não sei se dá para configurar a distância das câmaras, não é? Aquela distância que estava a câmara do interior no cockpit, eu gostava que fosse um pouco mais afastada. Não sei se dará para fazer isso, mas pode ser que dê. Eu não quero arriscar agora a mexer, como disse, no menu e nas definições próprias, porque senão vai abaixo. Estou a ficar só deslumbrado aqui com a repetição. Sim, senhor. Vocês já repararam que não é sempre a mesma câmara? Volta após volta varia. Tipo aí umas 10 diferentes. Se for assim em todos os carros, em todas as pistas, digo. Para quem gosta de ver os replays... Epa! E depois de ver aqui uma pancadona... Pumba, pumba, pumba... Aí o gajo fez... Muito bom! Fotos de corrida, deixem-me lá ver, fotos de corrida, ah, ok, selecionar a câmera,
Esperem lá. Isto não dá. Ah, ok, dá para mexer. Pronto, era isso que eu queria ver. Ok. Bom, isto dá para perder tempo aqui até dizer chega, meus amigos. Mas isto tem um detalhe que é qualquer coisa. Os detalhes disto está impressionante. Eu gostava era de mudar. Às tantas não dá para mudar. Modo de movimento 2, deixa-me lá ver. Não é isto. Não é isto. Obturador, aspecto, orientação, grelha, guia. Definições detalhadas. Eu gostava que pudéssemos mexer a câmera tipo drone, não é? Bom, não sei se vai dar para fazer isso ou não. Bem, não interessa. Resolução média. Era bom que desse. Não é? Aqui já dá para a gente ver mais ou menos a fotografia que vai ficar. Psh, isto tem um detalhe, amigos, que é qualquer coisa. Vamos para trás, vamos para trás. E isto que é? Câmara de perseguição. Ah, era isto. É isto, meus amigos. É isto que eu queria. Apontar e depois. Pronto, ok. Bom, deixem lá tirar só uma fotografia. O que é que dizem? Vou só tirar uma fotografia já agora. Ah, é abertura de. Velocidade de obturação. Isto é que era. Fotografar. Renderizar. Aqui está ela, meus amigos. A minha primeira foto daqui do Gran Turismo Sport. Gravar, sim. Prontos. Bom, está excelente. Está excelente para já, está excelente. Ok. Vamos tentar outra vez. Fiquei com o sabor amargo, aquele primeiro lugar, depois ir para o último. Vamos tentar só mais uma vez. Iniciar. Bora, mais uma vez. Ah, ok.
O som não está mal, malta, o som não está mal. Há um bocado correu melhor. Há um bocado correu melhor. Em quarto, bom, não está nada mal, já foi bem melhor do que há um bocado. Ok, experiência, pumba, bota, milhas, pumba. Ok, vamos para trás então agora, malta. Sair. Gostei, sinceramente gostei. Ora, temos aqui consulta ao perfil, não, mas eu não quero isto, tá? Estão a ver isto aqui, vocês carregarem isto aqui nas opções, ele vai abaixo. Bom, ora então temos aqui central marca, sala, paisagem, não é isto que eu queria ver. Isto aqui, editor de design, podes decorar o teu carro e capacetes com tinta e decalques. Aceitar. Edita o design na aparência dos teus carros, capacetes e fatos de corrida. O design que usas em competição pode ser trocado no menu inicial. Pronto, era isto. Aqui para já está bloqueado. E o design do fato. Novo design. Ok, prontos. Amigos, aquilo que eu vos disse há um bocado. Isto era uma das coisas que eu gostava que aparecesse no próximo Gran Turismo e eles fizeram isto. Ora, pintura, pintar tudo, jantes, não, pintar tudo, paleta de cores. Pronto, dá para a gente decorar como ao nosso gosto, não é? Ok. Muito bem. Temos aqui uma paleta de cores. Ou seja, perde-se aqui um bom tempo a decorar isto. Ora, sólido, metálico, pérola, cores especiais, usa milhas. Ah, bem, ok. Carroçaria, capô, espelho lateral, asa traseira, espelho lateral. Ah, ok, o retrovisor. Não. Asa traseira. Isto vai ficar tipo táxi. Dá para pintar as chats também. Olha o táxi. Está porreiro. Vai ficar lindo. Ai,
Está ele, de calcos, deixem-me lá ver. Carroçaria. Então, adicionar a camada esquerda, selecionar detalhe, modo de projeção. É pá, amigos, pronto. Vocês já estão a imaginar a quantidade de tempo que vocês vão perder aqui com isto. Poça. Aí está ele. Aí está ele. E é com caraças. Era isto, amigo, era isto. Eu nem vou fazer mais. Ora, controles de camada, cor do decalque. Terminar. Meus amigos, eu só por isto já vale a pena comprar o jogo. Porque vocês podem personalizar o carro como bem entenderem. Ok. Sair. Sim. Não, não quero guardar. Vai ficar tipo táxi. Ok, vamos então agora aqui ver o modo campanha. Ora, escola de condução. Aprenda as capacidades necessárias para participar em corridas. Modo desafio. Participa em desafios que testam o teu domínio das técnicas de condução. Experiência de circuito. Aprenda a melhorar as estratégias para dominar cada circuito. Muito bem, muito bem. Muito bem. Então, nem sei o que é que hei de fazer. Escola de condução. Vamos ver. Vamos experimentar. Escola de condução. Aprende os princípios básicos desde o controle do carro até. E que é isto? Conduzir, virar, parar. Vamos aprender como controlar um carro. A dificuldade irá subir de forma gradual. Existem vídeos de referência para te ajudar caso necessites. Ah, ok. Isto também aparecia no Gran Turismo 6 e nos outros. Portanto, são tipos de desafios que a gente vai chegando, vai fazendo até chegar ao último e recebes uma prenda. Deixa-me lá ver. Arranca a partir de uma posição fixa. Bom, o meu recorde. Exato, temos os recordes que podemos fazer. Eu cheguei a ter tudo em gold, mas demorei um bom tempo para conseguir fazer isso. Entrar na corrida, deixa lá ver. Temos que fazer melhor que 12 ponto, 12 segundos ponto 150. Esta beta está bastante completa, meus amigos. Tem muita coisa já em que a gente pode estar aqui a perder imenso tempo com ela. Eu penso é que vocês, tudo o que fizerem aqui, depois, se comprarem o jogo, portanto, a versão total do jogo, que tudo o que fizerem aqui, pinturas, recordes, essas coisas todas, isso irá aparecer no jogo depois, quando vocês comprarem o jogo. Ok, vamos iniciar. Não, não bati o recorde, mas podemos tentar outra vez. Não, vamos tentar outra vez. Arranquei mal. Oh, eu não posso. Ok. Estou habituado no projeto de casa a meter a primeira para arranque. Quase.
Quase, quase. Vamos tentar mais uma vez, só para ver se conseguimos atingir o ouro, não é verdade? Ah, aqui está. Gold. Muito bem, Mike. Ok. Ah, e ganhamos também experiência, etc, etc. Muito bom, muito bom. Bom, não vou continuar com isto, mas já vimos que podemos perder aqui bastante tempo com a beta. Muito bem, muito bem. Vamos voltar para trás. Ora, o que é que podemos ver aqui mais? Milhas. Isto tem para aqui. Tem para aqui fatos históricos. Para a malta que quiser. Para a malta que quiser. Ficar a saber mais algumas coisinhas. Olhem aqui do bairro alto. É um puro Mustang. Bom. Oficial online, eu não vou para já lá. Arcade, vamos tentar só contra relógio, prova de drift. Oh. É isto aqui, arcade, corrida simples. Vamos tentar outra pista, malta. Dragon Trail Litoral, Dragon Trail. Vamos experimentar esta pista. Ok, começamos de noite. Vamos para de manhã. Ou vamos para de tarde. Pronto, começamos à tarde. Ok, qual é o carro que vamos escolher? Vamos para um grupo 4. Vou experimentar este carro. Seleção de cor. Mas ele não me deixa ir para a seleção de cor. Só quer. Só me pede. É porque não tenho mais cores. É este, amigo. Manual. Intermédio, pronto. Vamos lá ver. Vamos lá ver, vamos lá ver. Meganes, Quirocos, RCZs, Mustangs, 86, Huracans, 4Cs, Veyrons, Corvettes. Temos de tudo, amigos. Temos de tudo. Muito bom, muito bom. Já se ouvem os motores. Ok. Vamos iniciar então a nossa corridinha. Definições de carro. Deixa-me só ver isto que é. Mudar, acionar folha. Remove e copia uma folha de definições. Ah! Ou seja, setups. Deve ser. Afinações rápidas. Controlos de tração. Pneus. Eu vou pôr competição médio. Só para ver a diferença. Mais. Distribuição dos travões, restaurar valores originais. Ah, ok. Aqui temos então os settings, não é? O setup é muito mais básico. Aparentemente, é muito mais básico do que do Project Cars 2. Ou seja, não tem muita coisa para alterar. Isso é bom para quem não gosta muito de fazer setups, de criar setups. Ter aqui só meia dúzia de coisas não é nada mau. Não é nada mau. Equilíbrio de desempenho. Isto aqui o que é? Equilíbrio de desempenho é uma funcionalidade que equaliza os níveis de desempenho dos carros numa corrida. Quando o EDD
é aplicado, o peso e a potência máxima dos carros são ajustados automaticamente. Ah, ok. Portanto, para equilibrar todos os carros, não haver uns que andam mais do que outros. Também é bom, também é bom, também é bom. E temos aqui estrada e drift. Esperem aí, o que é isto? Estrada. Ah, está bloqueado, mas parece que temos também afinações para carros em drift. E esta, hein? Bom, ok, vamos voltar para trás. Opções de condução. Aqui temos as opções, ok, manual, médio, médio, controle de tração, seleção das assistências pré-definidas. Pois, isto era o que eu pus há um bocado. Condução automática, não, assistência de linha, não, não, nada, não quero nada. Isso é o mais parecido com a realidade. Então vamos lá, eu não conheço o circuito, vamos só dar umas voltinhas. Ui, já travas assim tanto, amigo? Epá, estou tão habituado a esta vista interior. Pá, a jogabilidade é boa, mas não tem comparação com o Project Cars 2. Project Cars, a gente precisa de ter muito mais mãozinhas, por assim dizer. Claro que este carro precisava de um... Ui, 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 ui. Este carro precisava de uma afinaçãozita. Mas não está má a jogabilidade, malta. Olhem só os efeitos de luz quando eu travo. Está brutal. Eu não gosto desta vista para jogar, mas há quem goste muito de jogar com... a ver o carro todo. Graficamente está muito bonito, malta. Acreditem.
A banda sonora está brutal. Claro que eu ainda não tirei a música, porque eu não quero música quando estou a correr, mas a música está porreira. Ok, terceiro lugar, pronto, é assim. Temos o patrocinador oficial dos tempos da Tag Heuer, nada mal. Ora, prémio monetário, pumba, já 62 mil mais milhas, mais distância conduzida e mais experiência. Nível 2, boa, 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 nível 2. Vamos ver um bocadinho do replay, malta. Já vimos os resultados e tal. Estou mortinho por pôr aqui o meu capacetezinho, a cor do meu capacete e o meu fato. Vai ser brutal. Bom, vamos sair fora. Vamos ver então um bocadinho do replay. Mais uma vez. Para a gente se deliciar aqui com estas imagens. Corvette, Veyron, temos aí um Hyundai, acho eu. Os replays estão qualquer coisa. Os replays estão qualquer coisinha. Bom, lá vou eu ter que gastar mais uns cobrezitos para ganhar, para comprar este jogo, já se está a ver. Ok, para quem quiser comprar o jogo, malta, ele vai sair no dia, se não me engano, 18 de outubro. Eu não sei se a beta estará disponível até o dia 18, mas até lá vamos desfrutando enquanto podemos aqui da beta. E portanto, aproveitar estas imagens e este jogo que superou as minhas expectativas, meus amigos. Acreditem, graficamente está muito, mesmo muito bom. Melhoraram bastante o jogo em relação ao Gran Turismo 6. Em relação ao Project Cars, epá, este continua a ser para mim um jogo um bocado mais arcade, ok? Não é tanto simulador como o Project Cars. O Project Cars, penso eu, que é preciso ter mais mãozinhas, tanto que a nível de settings do controlador, não é? Basta começarmos por aí, o Project Cars tem muito mais que se lhe diga do que este. Este, como vocês veem, sem mexer em nada de afinações de controlas nem nada, faz-se uma corrida normalmente, portanto não há problema nenhum. A única coisa que temos que fazer, de certeza absoluta, mas isso já fazíamos no Gran Turismo 6, é criar um setup que, como vocês também viram, não me parece ser muito, muito difícil de criar. Mas sim, se é para comprar, acho que sim, acho que é um jogo que vale a pena comprar. Agora, se tem tanto realismo como o Project Cars 2, na minha opinião, não. O Project Cars é mais simulação e este é mais arcade, mas é bonito e está muito bem conseguido. Bom, meus amigos, eu não vou demorar muito mais tempo aqui com este vídeo. Apenas quero dizer o seguinte. Eu estou quase nos 100 subscritores. Portanto, era uma meta que eu gostava imenso de atingir já há imenso tempo. Faltam mesmo muito pouco. Portanto, se vocês gostaram do que viram, e se querem continuar a ver corridas e dicas e setups de carros, subscrevam o canal, ponham um like no videozinho, ajudem-no a crescer, que eu estarei por aqui para vos mostrar mais corridinhas e mais acertos para carros que vos possam interessar.
E agora vou falar em inglês. Hello my friends, thank you very much one more time to watch me and Komaza gameplay. I almost have 100 subscribers, so it's a goal that I like to achieve. So please, if you like what you see, please put a like on the video and subscribe my YouTube channel. Help him grow. It will be very, very nice. Thank you very much for watching, guys, and I'll see you next time. Em português, malta, fiquem por aí. Espero que tenham gostado desta live aqui da beta do Gran Turismo. Em breve voltarei a fazer mais vídeos para a malta. Um abraço a todos e até à próxima. Tchau!